tudo bem com você? Espero que sim. Estamos chegando, hein? Se inscreva em nosso canal, ative o sininho, vai curtindo os nossos vídeos porque é muito importante. Eu trago uma mensagem para você. Tudo que você fizer, faça de todo o coração como se fosse para Jesus. Aleluia, glórias a Deus. Colossenses capítulo 3, versículo 23. Não se esqueçam, estamos chegando com grandes novidades para a sua vida. Amém e graças a Deus.